Um pouquinho pra frente. Sai de trás aí, ó. Eita porra! Pega fogo, cara. O fogo do busca-pé não estourou antes. Estourou só lá dentro. É louco, rapaz. Não desceu, ó. O fogo não desceu. Pra esponja. Quanto, velho? 50 metros de fogueira na Bucaina. 50 metros. Ô, Charlão, cadê as palmas pro Jair aí, rapaz? As palmas pro Jair, pessoal! As palmas pro Jair. Ainda vai muita coisa. Vai. A lenha tá seca. Hein? Essa lenha tá sequinha, cara. Você aprendeu lá em mim. Não, mas E aí, menino de Bucaina? amarra na igreja, o arame. 30 metros de altura, né? Vai ter...